Olá, boa noite. Estamos ao vivo, programa Transparência e Ação, diretamente aqui dos estúdios PT na Câmara, em Brasília, hoje para falarmos sobre economia. E temos aqui a presença do deputado federal Zeca Dirceu, do PT do Paraná. Boa noite, deputado Zeca. Boa noite, Leite. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Saudar aqui o economista Pedro Noblar. Muito bom estar aqui para discutir esse momento, né, de tanta turbulência aí no cenário mundial e que chega aqui para essa já frágil economia, infelizmente, do nosso país. Boa noite aqui também para... Olha só, eu ia chamar errado. Pedro Noblar, economista aqui da liderança do PT na Câmara, nosso colega de trabalho aqui também, que presta assessoria na área de economia aqui na Câmara. Boa noite, Pedro. Boa noite, é um prazer estar aqui com o deputado, com você, Leite, com o pessoal que está assistindo. Tá certo. Deputado Zeca Dirceu, a semana começou segunda-feira já com a economia derretendo no país. Dólar explodindo, bolsa caindo, né? O PIB, PIBinho de 1,1%. Né? A sua análise sobre essa semana de caos na economia brasileira e mundial? Primeiro a gente precisa relembrar que a economia do Brasil já estava indo mal. Ela já estava ruim, péssima, e agora a gente está muito próximo aí de uma tragédia, talvez, do ponto de vista da economia, de grandes proporções. Eu estou muito preocupado, eu acho que o Brasil não vinha se preparando nos anos anteriores, as decisões tomadas do ponto de vista da economia não foram corretas, e é claro, com essa questão do petróleo, né, uma quase guerra geopolítica aí de preços entre a Rússia e a Arábia Saudita, que acho que reduziu pela metade, né, o valor do barril de petróleo. E com a expansão do coronavírus, o que já estava ruim, ficou péssimo, ficou ainda pior. Né? A nossa atitude aqui já é de imediatamente relembrar as propostas. Hoje nós mais uma vez divulgamos no plenário, teve uma coletiva de imprensa com todos os partidos, né, do campo de oposição e até um pouco além disso. Então vamos retomar as nossas propostas, que o Brasil volte a crescer, volte a gerar emprego, volte a levar bem-estar social para a população mais frágil, para o trabalhador e para a trabalhadora. E a gente vai continuar aqui amenizando danos, tentando evitar que as maluquices do Bolsonaro, que as decisões equivocadas do Paulo Guedes, joguem o Brasil para uma situação ainda mais frágil, num cenário que antes não era mundialmente tão preocupante e que agora está extremamente turbulento, preocupante e que, é claro, nos traz tarefas aqui, responsabilidades ainda maior. Espero que o presidente também esteja imbuído, né? Eu sei que é difícil, mas desse sentimento de responsabilidade, pare de gerar incertezas, pare de criar polêmica, pare de fazer, sabe, firula e governe, apresente soluções. Nós tentamos ajudar, dando aqui as nossas propostas, mas não é de nós que a população espera ou deu a maior confiança e responsabilidade. É o presidente eleito, que até agora não mostrou para que veio. Tá certo. Pedro Noblar, as tuas impressões, né, desta semana que começou, como dissemos aqui, muito complicada, com a economia, né, com índices muito, né, assim, assustadores, dólar a 4,80, né, a bolsa caindo vertiginosamente. O que que isso, onde está o erro deste atual governo nessa área da economia? O próprio buraco é muito mais amplo, o buraco é muito mais anterior ao que aconteceu essa semana. Quer dizer, a gente está, de fato, com a conjuntura internacional desfavorável. Quer dizer, você já tinha um processo de desaceleração da conjuntura internacional já no último trimestre do ano passado, decorrente da guerra comercial dos Estados Unidos com a China, a desaceleração do comércio internacional via os protecionismos, inclusive a guerra tecnológica que está por trás disso. Era um processo de desaceleração e que está sendo agravado com o coronavírus, que ele tem, do ponto de vista da conjuntura internacional, um impacto muito grande em termos de crescimento. Hoje, as Nações Unidas já fez uma estimativa de que, num cenário otimista, o PIB mundial vai cair R$1 trilhão esse ano. A média do crescimento do mundo esse ano está prevista para 2%, que isso é muito baixo historicamente. Num cenário pessimista, esse crescimento pode ser de apenas 0,5% e o PIB mundial deixar de crescer R$2 trilhões. Então, a conjuntura internacional ela é muito negativa. Isso tá refletindo nas estimativas de crescimento da economia brasileira. No entanto, o nosso problema
ele é anterior a essa questão da conjuntura internacional, que embora esteja desfavorável, mas o nosso problema, ele é, a meu ver, ele é estrutural e ele parte de uma concepção de política econômica que, num determinado momento, criou uma regra fiscal em que é impossível qualquer governo fazer uma política que a gente chama de política fiscal anticíclica. O que é que significa isso? No momento de crise, você ter um gasto público que estimule a economia. No momento de crescimento econômico, você segura o gasto público. A gente está vivendo um momento de crise já há alguns anos e a lógica ortodoxa de contenção de despesa para que haja uma confiança dos agentes privados de que ele retoma investimento e que a partir dessa retomada do investimento que você retoma o crescimento econômico e a geração de emprego e renda, ela não tem se configurado. A amostra disso é o que? Nos últimos 3 anos, a nossa média de crescimento foi 1,3, 1,3, e no primeiro ano do governo Bolsonaro, mesmo com a aprovação da reforma da Previdência, mesmo com toda a boa vontade desse Congresso, de uma linha mais liberal que eu acho que já vi de todos os tempos, gerou só um crescimento de 1,1% no ano passado. Então, acho que a gente está com um problema estrutural de política econômica que, nesse momento de crise, tem que ser revisto. Tá certo. Deputado Zeca Dirceu, vamos aqui também conversar com os nossos internautas que já estão, né, ativos, compartilhando, comentando, curtindo essa transmissão na página do Facebook do deputado Zeca Dirceu, também do PT na Câmara. E pedimos que você compartilhe, comente. Quem está na página do PT na Câmara, vai lá agora, conhece a página do deputado Zeca Dirceu, curta, chama seus amigos para também acompanhar o trabalho parlamentar do deputado Zeca Dirceu aqui em Brasília. Mas, deputado, dólar a 4,80, né? A professora está em casa lá e se pergunta o que que isso tem a ver com a minha vida aqui, o que que isso vai impactar na minha vida, na minha economia, esse dólar a 4,80, por exemplo. Ah, impacta muito a vida das pessoas. Eu fiquei, Leite, Pedro, no Paraná agora de quinta-feira até segunda, rodei todo final de semana, sábado, domingo, fui em 4 regiões diferentes do estado, devo ter visitado dezenas de municípios, dei entrevista em rádios, fui em cooperativas, conversei com agricultores, conversei com empresários, militantes, lideranças, né? E as pessoas têm percepção disso, porque, né, grande parte daquilo que a população consome, né, ou é um produto importado, ou é um produto que tem a matéria-prima importada, ou é um produto que depende de uma máquina, de um equipamento que é importado. Então você vai ter aí um risco muito grande de um aumento, né, no custo de vida das famílias, que já é muito alto por outros problemas. Aumento da luz, aumento da água, aumento dos combustíveis, dos preços que o governo, né, não conseguiu, nos últimos 3-4 anos, minimamente administrar. Então, cosméticos, medicamentos, o pão, a massa, o macarrão, né, o combustível, né, essa elevação do dólar, né, um dólar tão alto, com certeza impacta a vida das pessoas e a gente fica... com aquela consciência, né, muitas vezes, de que, infelizmente, mais uma vez, é provável que quem vai pagar mais a conta seja o povo realmente mais pobre e até mesmo a classe média. Eu acho que o dólar a 4,80, muito perto aí de chegar a 5 reais, não afeta só os pobres do país, não afeta só o trabalhador, a trabalhadora, afeta a classe média. E daqui a pouco está afetando, né, aqueles que acham que são ricos, que acham que fazem parte da classe alta, mas ganham aí 2, 3, 4 mil reais apenas por mês. Então é preocupante, e é mais preocupante a postura do governo e do ministro da Economia, que fica brincando com isso. Não é postura de ministro da Economia brincar com, né, oscilações tão grandes, né, da moeda, né, não é algo para o presidente ficar nas redes sociais dele tentando dizer que isso não tem nada de importante, que não está acontecendo nada demais. Isso é querer distrair a população, isso é querer fugir da responsabilidade de governar, de decidir. E eu acho que não só o dólar muito alto, mas a incerteza que tem, se ele vai continuar subindo, se ele vai cair, afeta os negócios. Eu converso com empresários, com grandes agricultores, o pessoal está com receio. Como é que faz os contratos? Vende em dólar, vende em real, vende para receber daqui 30 dias, daqui 90. Então isso afeta toda uma cadeia de produção, principalmente o agronegócio, né? A agricultura do país, quem está exportando boi, quem está exportando soja, né? Pode num primeiro momento achar que o dólar alto vai fazer ele lucrar cada vez mais, mas dependendo do contrato que ele faça, daqui 30, 60 dias, com essa incerteza toda, o cenário pode ser totalmente oposto do que está hoje. Então eu acho que o presidente e o governo, mais uma vez, está gerando incerteza.
está gerando instabilidade, está brincando com uma coisa muito séria, que você lembrou bem, afeta o custo de vida, do consumo de todas as famílias brasileiras. Tá certo. Pedro Noblat, quando em 2008 houve aquela grave crise, né, internacional, o presidente Lula era presidente e disse à época que era uma marolinha, que o Brasil estava preparado para enfrentar aquela crise. E naquele ano o PIB foi de 5,2%. Quer dizer, em momentos de crise como o mundo vive e o país, né, desde 2019, como você lembrou antes, qual seria o papel do Estado hoje, investir ou cortar gastos para melhorar a economia do povo? Como eu falei, a gente chama a economia, em um momento de crise, é fundamental você ter uma, a gente chama de política fiscal anticíclica, quer dizer, é você criar condições, no caso da margem de manobra de política, quando a gente fala de política fiscal, o gasto público aumentar, e o gasto público tem um efeito multiplicador no PIB, que ele é importante, quer dizer, tá, os gastos sociais, por exemplo, que estão todos represados agora, limitados a esse teto do gasto, eles geram, cada um real de gasto social gera 1,5% de crescimento do PIB, essa elasticidade que existe. Porque ele gera demanda e ele gera movimentação dos negócios da economia. As pessoas vão comprar, o empresário vai investir, porque vai aumentar a sua produção. Isso tem um efeito multiplicador na economia, criando um ciclo virtuoso. E o que é que tá acontecendo nesse momento? Você não tem capacidade de fazer isso. Então, nesses momentos, o que aconteceu em 2008 é que era uma situação bem diferente. A gente tinha capacidade de fazer política fiscal anticíclica. Hoje, a gente não tem. Por isso que eu repito que é fundamental fazer uma inflexão na política macroeconômica, sobretudo a fiscal, porque você pode fazer estímulos à economia via crédito, pode fazer estímulos à economia via capitalização dos bancos públicos hoje, que seria importante, ao contrário do que eles estão fazendo, eles desmontaram o BNDES como instrumento de financiamento do desenvolvimento. Mas você tem um aspecto do gasto que está circunscrito ao orçamento fiscal, que é o gasto, literalmente, é o gasto no Bolsa Família, é o gasto no SUS, que seria um momento importantíssimo de você, nesse momento do coronavírus, sobretudo, de você investir nesse sistema de saúde brasileiro, que é a universal, o melhor sistema de saúde do mundo, e que você não tem capacidade de fazer isso. Então, a associação da política fiscal anticíclica, que gera investimento em gastos sociais, que são investimentos, que não são gastos, no sentido de uma perda de uma despesa, mas também, ao mesmo tempo, estimular investimentos em infraestrutura, esse seria a saída, no meu ver, de uma política fiscal que seria que tem que ser feita agora. Leite, acho que é importante o Pedro explicar melhor, assim, né? Por que que o gasto público, né, por que que o investimento gera movimento da economia? Como é que isso se traduz assim, em palavras que quem está lá nos assistindo possa compreender? Né? Vamos pensar, cara. O Bolsa Família hoje está represado um conjunto de benefícios que estão sendo represados à sua concessão. 1,5 milhão de famílias. É. Então a família recebe lá no município esse recurso, vai lá no supermercado, compra seu produto e movimenta a economia. Movimentando a economia local, o empresário vai, investe, amplia sua produção, emprega gente que vai consumir mais e que vai retroalimentar esse processo. Então, todo estímulo, a transferência de renda para pessoas, as pessoas têm uma propensão, que a gente chama de economia, a consumir muito maior do que poupar. Então, o consumo é um dos componentes fundamentais da renda nacional, do crescimento do PIB. Então, se você estimular o consumo, o crédito, e o gasto público bem feito faz isso, você movimenta a economia e cria um ciclo virtuoso e a retomada do crescimento. E sair desse processo de estagnação que a gente está vivendo já há um bom tempo. Isso valeria, inclusive, né, deputado Zeca Dirceu, para a retomada de programas como Minha Casa Minha Vida, né? Exatamente. Hoje a gente teve as discussões, né, e a aprovação de leis na comissão de orçamento, e a nossa bancada esteve lá pautando isso. Nós queríamos que o dinheiro que o Congresso vai ter disponível no orçamento impositivo, que 2 bilhões fosse carimbado e só pudesse ser usado no Bolsa Família, que 1 bilhão fosse carimbado e só pudesse ser usado na educação infantil para construir creches, que também gera emprego, também gera renda. E foi feita a apresentação também de uma outra proposição que falava do Minha Casa Minha Vida. Não me lembro aqui os valores, mas eram valores consideráveis
que aqueceriam a construção civil, gerariam emprego, além de levar essas três ações, além de fazer obras, movimentar a economia, elas levam um bem-estar social, né? Elas melhoram a qualidade de vida da população, que acaba motivando até o trabalhador a trabalhar mais, né? Se ele tem casa, se a filha está na creche, né? Se ele tem a segurança de uma renda, ele trabalha muito mais animado, com muito mais determinação. O país acho que ganha até em competitividade quando o povo está feliz, quando o povo está vivendo bem. Mas infelizmente não foi aprovado, não é o que pensa a maioria aqui do Congresso, e pior ainda, não é o que pensa o governo. O governo vem ano a ano. Eu peguei o balanço de 2018 para 2019, a redução que teve de investimento, por exemplo, em saneamento, que também é obra que mexe com a vida e que mexe com a saúde pública, é uma coisa assustadora. Tiraram muito dinheiro do Nordeste, principalmente, mas eu fui ver o caso do Paraná, tiraram dinheiro do Paraná. O Paraná perdeu muito de 2018 para 2019 com essa política só de cortes, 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 que apareceu muito o caso da educação, apareceu o Bolsa Família, né, apareceu os casos da saúde, mas se a gente vai em outras áreas, eu olhei cultura, olhei esporte, né, é algo inacreditável. E aí eu olho a arrecadação de 2018 e a arrecadação de 2019, a de 2019 foi um pouquinho maior. Essa história que o Brasil quebrou, que não tem jeito, que nós estamos vivendo um cenário catastrófico do ponto de vista de receitas, não é verdade. E a gente tem, talvez Paulo possa aprofundar ainda mais, proposto, está aqui nessa cartilha, vamos distribuir isso nas ruas, está na internet, nos nossos sites, nas nossas redes. A gente tem propósito também para que as receitas melhorem, para que as receitas do país se equilibrem, sem penalizar o trabalhador e a trabalhadora, a família pobre, sem penalizar até mesmo a classe média, sem penalizar quem produz, quem gera emprego, né? Nós temos como taxar, cobrar mais dos bilionários, né? De quem tem renda, de quem ganha muito. Não estamos falando de quem ganha 3, 4, 5 mil reais. Estamos falando de quem tem renda mensal de 50, de 100, de 200 mil reais. Existem poucas pessoas, mas nesse quotiente de valor, você está falando de uma dimensão de recursos muito grande. Então, nós estamos apresentando propostas para o país melhorar também as suas receitas. A nossa reforma tributária solidária, né, as nossas propostas, né, de melhorar fiscalização, combate à sonegação, né, as nossas posições aqui de não deixar que toda hora o Congresso esteja perdoando aí fraudadores, devedores, tem sido sempre nesse sentido, né, de pensar também a receita. Tá certo. Pedro Noblat, aproveitando, né, aqui o gancho do deputado Zeca Dirceu, né, como os demais países, né, estão operando nesse momento agora do vírus, né, do coronavírus, né, em termos de investimentos públicos, né, aqui no Brasil, isso está um pouco confuso, né? Completamente, né? O governo já anunciou que a saída para essa crise, para minimizar os impactos da crise internacional e da nossa crise nacional, é fazer reformas, reformas e reformas. Como se as reformas fossem a solução para o que a gente chama da chamada fada da confiança, e por um clique, o empresário privado tomar a decisão de investir e retomar a economia por causa disso. Isso não tem se mostrado verdadeiro. O que os outros países estão fazendo é política fiscal anticíclica. O que é política fiscal anticíclica, muitas vezes? Gasto público. A Itália acabou de anunciar 25 bilhões de euros de gasto público, para ser detalhado ainda. 25 bilhões de euros. Isso é mais de 100 milhões de reais. É, isso dá 125 milhões de reais, quase que o euro está na casa dos 5. 125 bilhões, bilhões de reais. O que seria o equivalente, no caso brasileiro, a 12% do PIB do Brasil de gasto. Sim. De crescimento de gasto. A Itália, isso. A Itália. A economia mais poderosa do que a nossa, mas eles estão só nesse momento anunciando que 2%, ou equivalente a 2% do PIB do Brasil, vai ser gasto para estimular o emprego, para estimular a economia, nesse processo de aceleração que eles estão ocorrendo, sobretudo no campo do turismo, que é um país que tem um PIB do turismo muito alto. Então, a própria Nações Unidas, aqui no seu documento, ele cita que nesse momento de desaceleração da economia internacional, é fundamental você ter uma política de gasto público e de estímulo ao crédito, de estímulo a desonerações de tributação
em áreas que tem capacidade de investir. Ou seja, o Brasil está na contramão desse processo. O argumento brasileiro que só as reformas vão resolver, sobre a alegação de que a gente tem uma questão fiscal que está descontrolada, é, a meu ver, equivocado. A gente teve um problema sério de crescimento da dívida no passado recente, mas a relação dívida-PIB, ela hoje está estabilizada. Sobretudo no contexto que a gente teve, dentro dessa crise toda, um aspecto positivo, que eu acho que foi a queda da Selic, porque a queda da Selic foi significativa, mas foi significativa porque você não teve demanda para o processo recessivo foi tão grande que a Selic foi caindo naturalmente, sem estimular a demanda. Então, mostrou-se que a política, que a gente chama de política monetária, ela não foi suficiente para retomar o crescimento. Você tem que fazer uma política fiscal. E política fiscal significa estimular investimentos e ter gastos públicos em áreas estratégicas que tenham um efeito multiplicador sobre a renda da economia. Tá, Zeca Dirceu, muitas pessoas acusam que o PT só critica, mas não apresenta proposta. Primeiro que o partido já foi governo e tem muito o que se falar a respeito. Mas o PT atualmente tem propostas, sim, para tirar o país dessa crise, né, deputado? Com aquele programa de geração de emprego, né? E às vezes a gente coloca as propostas, né, no papel, elas podem transparecer de maneira equivocada algo que não é real, algo que não é concreto. Por isso a gente tem que sempre lembrar o passado. Isso. O PT governou por 12 anos, de forma ininterrupta. 2015 começou o processo do golpe, mas por 12 anos até 2014, em todos os anos, talvez com exceção do último, o Brasil teve superávit, arrecadou mais do que gastou. O Brasil gerou empregos em todos esses anos, e não era emprego de mentirinha, não era jogar a população na informalidade para trabalhar 10, 15 horas por dia e ganhar 500 mil reais, era emprego que a população podia, né, dizer que era emprego, tinha direitos trabalhistas, tinha direitos previdenciários, tinha carga horária razoável e ganhava, né, razoável para aquela função que a pessoa desempenhava. E com isso o país teve crescimento econômico. O nosso PIB não era de 1%, de 0,8%, né, de 1,2%, com raras exceções, mas olhando a média, né, o Brasil cresceu 2%, cresceu 3%, teve anos que cresceu 7%, acho que foi em 2010. Então essas soluções que a gente está retomando não é algo inventado de última hora, não é uma peça de um marqueteiro, de um comunicador, é experiências que já foram testadas e deram certo. São experiências que outros países do mundo fazem e nós não estamos fazendo. Então eu queria convidar quem está nos assistindo para dar uma conferida nas minhas redes sociais, eu já estou divulgando. O site do PT tem material à exaustão do que são essas propostas, né, para o país sair da crise. É um plano emergencial de emprego. Está lá também o que são as nossas propostas de reforma tributária solidária, para que o país melhore a sua arrecadação, simplifique ela, para que quem ganha muito, para quem é milionário, bilionário, pague mais, e para que o restante da população tenha, né, sobre ela, né, um peso de impostos bem menor do que é hoje. Eu queria mandar aqui alguns abraços, né, porque tem muita gente acompanhando, viu, Pedro e Leite, né? Então um abraço aqui ao José Amarante, que está com a gente, o Joaquim Júnior Borges Ribeiro, o Primo Guerra, está lá em Mamborê acompanhando a transmissão. Um abraço ao Israel Lima, ao Carlos Ribeiro, ao Ivo Gomes de Amorim, Dani Lula Gomes, Clodomor Zanini Fiorentinho, Rovanir, o Stan. Tem muita gente aqui já curtindo, comentando. Eu quero pedir para o pessoal compartilhar. Tem gente que ainda não compartilhou. Quando você clica aí, né, no seu celular, no seu computador, no botão partilhar, compartilhar, aí a transmissão ganha uma audiência ainda maior. Quem te segue no Facebook, no Instagram, no Twitter, consegue acompanhar ou agora ao vivo a nossa transmissão ou depois quando for aí olhar o seu perfil. Então, além de comentar, pessoal, além de curtir, já agradeço muito por isso, é muito importante compartilhar porque o assunto é de grande relevância. Nós estamos falando aqui da economia do Brasil, né, do momento difícil que passa o mundo, né, de quanto que o Brasil estava frágil para esse momento e dos caminhos, das alternativas. Não só eu percebo, mas principalmente o Pedro Noblat, que é economista, está vindo aqui refletir e debater conosco. Tá certo. Pedro, acho que é importante também, como economista, você comentar para os nossos internautas sobre esse processo novo que o Brasil vive da chamada uberização, né, deputado Zeca? Que é a perda dos direitos trabalhistas, né? O desemprego no Brasil hoje
está na volta de 13 milhões de desempregados, 12%, mas aqueles que estão na informalidade, sem direitos trabalhistas, passam de 38 milhões, né, Pedro Noblat? É verdade. O que você tem ocorrido agora é uma retomada parcial dos empregos, mas de uma forma muito precarizada. As estatísticas de emprego, elas não levam em consideração a qualidade do emprego, elas levam em consideração a quem estava procurando emprego naquele momento. De fato, está tendo uma retomada, mas o grau de precarização é muito grande. E se você considera que são empregos que, no momento em que você vai ter um desenvolvimento científico, tecnológico e mudança dos padrões de desenvolvimento, eles vão ser extintos brevemente, isso agrava o processo, porque as pessoas, como o investimento da educação no Brasil está cada dia menor, quer dizer, todo um desmonte de um processo educacional, de um sistema de inovação, você, ao mesmo tempo que você retoma emprego, você está retomando emprego de forma muito precarizada. Isso a gente corre o risco de perder o bonde da história. Então, a precarização do mercado de trabalho via o que se chama de uberização é um fenômeno que tá acontecendo em vários países do mundo e que a gente só vai combatê-los efetivamente com o aumento de produtividade da economia, que ocorre com incentivo à educação, ciência, tecnologia e fazer uma política pública que dê condições para que você dê um salto de industrialização nesse país. Esse país tá, o que está acontecendo com a economia brasileira é que ele inverteu o processo. Os países chegavam a um grau de industrialização, depois o setor serviço com conteúdo mais de informação importante tomava conta da economia. O Brasil, o setor serviço está tomando conta, a indústria está diminuindo a parcela na economia e o setor serviço não está modernizado. É um setor serviço ainda precário. É uma própria, um setor serviço de que você tem que caracteriza essa urbanização, o setor serviço que não traz muito valor agregado. Associado ao desmonte da legislação trabalhista, da proteção social, com a introdução de relações mais precárias que foram institucionalizadas no mercado de trabalho, isso vai criar uma dinâmica que vai ser muito perversa para as novas gerações, que são as que mais são penalizadas nesse momento. Então, as boas noites aqui também para o senhor, aí, também para o Pedro, Fernandinho, Henrique. Lutar pela democracia, pela liberdade e a luta com resistência. João Marinho, mandou bem, deputado Zeca. Parabéns sobre as suas intervenções. Terezinha Figueiredo, aí, desejando uma boa noite. E a Cristina Pretinha, volta PT urgente, temos pressa. Fernandinho, Henrique, vamos salvar o nosso Brasil, pessoal. Aí o pessoal participando da nossa transmissão aqui do programa Transparência e Ação. Deputado Zeca, dia 18, a semana que vem, também tem resistência, povo na rua, né, contra o desmonte dos serviços públicos, pela democracia, né, pela educação. Né. Gostaria que o senhor fizesse aqui um comentário, um chamado para esse ato importante do dia 18. Né. Extremamente importante, Leite, Pedro, na minha avaliação, a população ocupar as ruas, ocupar as redes, a internet, mas em especial as ruas. Porque as pessoas não podem ter a ideia de que nós aqui, principalmente sendo minoria, nós temos aqui 54 deputados do PT, 130, 150 de oposição, mais ligados à esquerda, nós vamos aqui sozinhos conseguir reverter esse quadro tão negativo de retirada de direitos, de retrocesso, de desmanche da economia do país, da qualidade de vida, do bem-estar social. Né? O Congresso só vai se mover, e o país, o governo, só vai se mover para um outro sentido, que seja mais positivo, acertado, exitoso, eficiente, se o povo, de fato, pressionar, cobrar, sensibilizar as forças políticas. A história do mundo prova isso, a história do Brasil prova isso, as grandes mudanças não acontecem por decisão de governo ou por decisão do parlamento, é por mobilização popular. Então as pessoas têm que perder a vergonha, têm que perder o receio, têm que enfrentar esse momento, têm que ir para a rua realmente reivindicar, protestar, denunciar, propor, defender tese, defender pautas. Né? E o dia 18 é uma pauta universal, nós estamos falando do serviço público,
a creche, a escola, você ter acesso e qualidade no seu posto de saúde, é a segurança pública, né? São serviços públicos que mexem com a vida das pessoas e que as pessoas dependem deles até para viver, até para poder existir, né? Eles estão em risco por essa retirada de dinheiro do orçamento, esses cortes permanentes e pelas ideias absurdas novas que estão surgindo. Uhum. O Paulo Guedes está aí com a PEC 188, um nome bonito, né? PEC emergencial, parece que vai salvar alguma coisa, mas entre outras coisas ela propõe reduzir em 25%, né, a carga horária do servidor público. Né? E paralelo com isso, reduzir o salário. E não fala onde vai usar o dinheiro. Sim. Provavelmente é para atender os bancos, os banqueiros, a turma dele. Se a população não reagir, isso vai impactar lá na creche do seu filho, né, da sua filha. Isso vai impactar aí no médico, na enfermeira, na agente comunitária, né, do seu bairro, do seu posto de saúde, da sua equipe, do PSF, do Programa Saúde da Família. Então a situação não é boa e ela pode ficar pior. Reforma administrativa, da maneira como está colocada, é para destruir os serviços públicos. Então, dia 18, todo mundo na rua. Não é só os servidores que têm que ir para a rua, é claro que eles são, né, os mais atingidos, são os mais, né, interessados no tema, né, mas a população que precisa de serviço público, estamos falando de 80%, 90% da população que não consegue pagar saúde privada, que não consegue pagar educação privada, tem que lutar, tem que se defender. Quem não consegue pagar segurança privada, sabe da importância da segurança pública, né, precisa de fato se mobilizar, se manifestar, porque senão a consequência bate na porta, afeta a vida de todos e joga o país ainda mais para a recessão. No momento em que o mundo todo está balançando, a gente deveria estar aqui, né, numa outra posição, mais protegido, né, mais preparado. O Brasil não está enfrentando a primeira crise que tem aspectos mundiais e que nos abala. Já enfrentou em outros momentos, a postura dos presidentes foram diferentes. Está circulando alguns vídeos de como o Lula reagiu, das atitudes que o Lula tomou, e do Bolsonaro lá nos Estados Unidos brincando, pintando um quadro, na hora que as coisas estão aqui desmoronando. Ou ele falando bobagens, como foi essa fala sobre o primeiro turno das eleições, sobre fraude no TSE, nas urnas eletrônicas. Um irresponsável que só quer distrair a população, só quer confundir as pessoas e que não governa. Então, dia 18, todo mundo se manifeste, ocupe as praças, dialogue dentro das igrejas, dos sindicatos, das associações, ocupe as rádios, os jornais, as suas cidades, né? Algum tipo de manifestação, não importa se é com 100 mil pessoas ou é com 5 pessoas, lá numa pequena cidade de 2 mil habitantes, tem que ser feita. Nem que seja a pessoa sozinha na praça, com uma placa, com uma faixa, já cria um fato, já chama a atenção de muita gente e sensibiliza outras pessoas a se manifestar. Eu estou vendo aqui muita gente comentando, Leite, eu não vou conseguir agradecer a todos, mas que no dia 18 também, né, enquanto o horário que você não estiver nas ruas, né, nos eventos, participando, vai para a internet, cria lá uma publicação, repercute uma notícia nossa, vamos sacudir, chacoalhar o Brasil aí, acho que vai ser um grande dia 18. Com certeza. Pedro Noblat, primeiro queremos te agradecer aqui, dizer que as portas do Estúdio PT na Câmara, né, estão sempre abertas, e se tu quiseres fazer tuas considerações finais aí, que o deputado daqui a pouco tem plenário, né, tem votação. Estamos votando, né, os vetos presidenciais, inclusive derrubamos um veto importante falar, que, né, é o veto BPC, né? Do BPC, do benefício da prestação continuada. É dinheiro para gente que vive com muita dificuldade, deficientes, idosos já de 70, 80 anos, que não se aposentaram, que não podem trabalhar, que não podem se aposentar. A gente aprovou uma lei aqui que melhorava o BPC, o Bolsonaro vetou, é claro, o Congresso respondeu, derrubou o veto, a lei passa a valer, vai chegar mais dinheiro para mais gente através do benefício da prestação continuada, que é um programa social fantástico, que já tem acho que mais de 20 anos, né, que foi aperfeiçoado nos nossos governos, que o Bolsonaro queria fazer regredir, e a gente conseguiu avançar, como estamos avançando na pauta do Fundeb, que também é dinheiro lá na ponta, para a merenda escolar, para o transporte escolar, para o pagamento dos professores, dos funcionários da educação. Vamos constitucionalizar o Fundeb, vamos aumentar recursos, vamos expandir ele para ele beneficiar os trabalhadores da educação, além dos professores que são muito importantes. Vamos melhorar os mecanismos de transparência, de controle social e de qualidade, para que a educação tenha mais qualidade. Então tem pauta positiva também, pelo menos aqui no Congresso, tem notícia positiva, tem pauta positiva avançando e que beneficia o povo. Por isso a importância do Congresso Nacional também, dessa instituição, que faz esse contraponto ao Executivo,
que muitas vezes só retira direitos dos trabalhadores. Portanto, é fundamental, sim, esta instituição, o Congresso Nacional. Pedro Noblat? Eu queria terminar com uma mensagem otimista, né? Porque nessa conjuntura que a gente está vivendo, a partir dessa crise, eu estou vendo que pode estar ocorrendo uma inflexão nos formadores de opinião, na mídia em geral, e o próprio Congresso tem um papel fundamental nisso. Eu tô vendo que há uma possibilidade concreta da gente ter avanços na possibilidade de flexibilizar a política pública. Esse teto gasto ele tem que ser flexibilizado, pelo menos para o investimento. Então, eu acho que isso pode ser uma pauta fundamental esse ano aqui no Congresso, que propicie que você tenha um espaço para ter uma retomada do crescimento econômico de forma efetiva. Tá certo. Deputado Zeca, sua despedida aí, breve, né? Daqui uns dias, o senhor está de volta aqui. Quero agradecer a você, Leite, agradecer a toda a equipe aqui da liderança do PT na Câmara, do estúdio, que sempre fazem aqui um apoio importante para que a gente consiga. Agradecer a minha equipe aqui, na pessoa da Angélica, que está aqui, que é jornalista, que está sempre nos ajudando, mas toda a equipe participa. O pessoal está lá no Paraná repercutindo, organizando os grupos de WhatsApp, as listas de transmissão. E é o Pedro Noblat, principalmente, que nos ajuda aqui. O Pedro nos ajuda sempre, viu? Não é só hoje, não. Ele está em todas as comissões, fazendo pareceres, tem uma equipe junto com ele muito boa também. Um abraço a todos aí da liderança, né? Os nossos assessores, né? Muitos são servidores públicos, como é o caso do Pedro, já com décadas aí de experiência, que veio aqui debater, mostrar os problemas, mas eu concordo com você, né? E concordo com essa mensagem de otimismo, né? A crise ela pode dar uma chacoalhada, uma mexida nas perspectivas, né? Para que a opinião pública, a imprensa, os economistas, Deus ilumine, né, que gente que está no governo também comece a olhar o gasto público de outra maneira, a questão tributária de outra maneira, as reformas de outra maneira, e que ela contemple, de fato, benefícios para o povo, para o crescimento do país, para a geração de emprego, para as pessoas terem direitos, terem salário. Essa foi a receita que com o Lula deu certo e que, é claro, nós deveríamos estar repetindo para que o Brasil vivesse aquele período como foi de 2003 a 2010, extremamente exitoso de sucesso, tanto que o Lula deixou a presidência com 89% de aprovação, bem diferente dos 30% que tem o Bolsonaro hoje, né? Fez a sua sucessora, a presidenta Dilma, e a economia estava para cima. A Dilma terminou o primeiro mandato, o Brasil registrando a menor taxa de desemprego da história do Brasil, 4,6% apenas de desempregado. Claro que o país tinha problemas, claro que a gente cometeu erros, mas nada comparado com o que foi feito do impeachment, do golpe para cá, e que o Bolsonaro está piorando muito, infelizmente. Então, obrigado por vocês terem vindo aqui, um abraço aí às nossas redes, né, do PT na Câmara, na minha página Zeca Dirceu no Facebook, e todas as outras páginas, perfis que compartilharam, curtiram e comentaram essa transmissão. Vamos à luta. Isso aí. Muito obrigado, uma boa noite.